Vai por dentro, vai por fora, mete o carro por dentro, faz a ultrapassagem, vem para o meio, vem para o meio, para fazer ultrapassagem! Ele abriu a asa, vai por dentro, vai por fora, colocou o carro por dentro, lado a lado, para deixar para aplicar para o lado do livre, e agora ele voltou.